Ruben Amorim está recuperado da Covid-19. O técnico já orientou o treino de hoje na Academia de Alcochete. Amorim prepara o jogo de play-off de qualificação para a fase de grupos da Liga Europa, frente ao LASK Linz, e já pode contar com os também recuperados Gonçalo Inácio e Rodrigo Fernandes. Tabata foi oficializado há instantes como reforço do Sporting. O extremo contratado ao Portimonense vai vestir a camisola 7 e assinou por 5 épocas. Tabata tem 23 anos, vai ficar blindado com uma cláusula de rescisão de 60 milhões de euros. No que diz respeito a valores, o Sporting pagou 5 milhões de euros por 50% do passe do brasileiro. Tabata está a cumprir um sonho. O Sportingista pode esperar de mim é que eu já entendi a grandeza do clube, a responsabilidade de vestir essa camisola, e acho que um jogador do esporte não pode dar menos do que isso, tem que buscar títulos, buscar vitórias o máximo possível, e é isso que o Sportingista pode esperar de mim. Estou realizando um dos meus grandes sonhos, que é chegar a um gigante europeu, e espero poder estar preparado para essa oportunidade. É um clube gigantesco, não só em Portugal, mas como na Europa inteira, e é uma grande oportunidade. Como eu disse, é um salto muito grande. Estou saindo de uma equipe que me deu tudo, que me abriu as portas na Europa, para poder provar meu valor num grande europeu. Então, acho que espero estar preparado. E a sensação que eu tive sempre que enfrentei o Sport, que eu estava enfrentando uma grande equipe, que eu tinha que estar sempre preparado, porque tinha grandíssimos jogadores. E espero que agora, quando alguém enfrentar o Sport, poder olhar para mim e ter a mesma sensação que eu sentia quando eu os enfrentava.